agora na nossa aula de matemática, do dia 25 de junho, de quinta-feira, nós vamos abrir o nosso livro na página 222, certo? Para a gente relembrar outros números. 2, 2, 2. Página 222, certo? Nós já sabemos o que vários números, até o numeral 50, nós já contamos, certo? Então, agora a gente vai relembrar alguns números bem fáceis que eu tenho certeza que vocês já sabem. Do 1 ao 17, ok? Vamos lá. Vamos observar essa sequência numérica? Nós temos números de 1 a 17. Vamos contar a quantia? Olhem só aqui. Viu? Acompanhe com o seu dedinho indicador. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 e 17. Muito bem. Vamos pintar o último número da sequência numérica. Pegue um lápis de cor da sua preferência, ok? E nós vamos pintar o último número. Qual é o último número da sequência? É o numeral 17. Muito bem, então vamos pintar o numeral 17. Vamos pintar? Pintaram? Agora, no segundo, nós vamos completar os números que estão faltando. Quais são? Nós temos uma sequência, só que nós não temos uma sequência de todos os números. Temos alguns espaços em branco. Olhem só, nós temos o número 1, o 3, o 4, o 6, o 8, o 9, o 10, o 12, o 15 e o 17. Está faltando algum número. Depois do número 1, qual é o número que vem? Muito bem, o 2. Depois do 4, o 5. Depois do 5, o 6. Depois do 6, vem o 7. E depois do 10? Depois do 10 é o 11. Depois do 12, o 13. Depois do 13, 14. Depois do 15. O 16, muito bem. 3. Pratique a escrita do numeral 17. Então, nós temos o numeral 17 pontilhado aí, certo? Estão vendo? Ele está pontilhado. Nós vamos o quê? Cobrir os pontilhados, exatamente. Então, cubra aí os pontilhados. Quando você terminar de cobrir os pontilhados, você vai o quê? Escrever o número 17. Aqui na linha 17, 17, 17, até não der mais aqui, certo? Depois, olhem só, você vai escrever o nome 17, não é o numeral, é o nome, certo? Da mesma forma que está aqui, lembrando que a gente já fez o que é a escrita dos números. Atividade de número 5. Desenhe os alimentos que faltam para formar grupos de 17. Vamos ver quantas bananas nós temos aqui. Vamos contar. Olhem só: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Falta quantas bananas para a gente formar o grupo 17? Temos 15. 16, 17. Então, nós temos que desenhar duas bananas a mais. Desenhe aqui duas bananas. Aqui nós temos quantas folhas? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Temos 10 folhas. Falta quantas para formar 17? Temos 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16 e 17. Então, nós temos que desenhar o quê, ó? 7 folhinhas. E aqui nós temos quantas cenouras? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete.
Temos 7 cenouras. Falta quantas cenouras para a gente desenhar para formar o número 17? Temos 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Então, falta o quê? 10 cenouras para você desenhar para formar o numeral 17, tá certo? Infantil 5. Então, façam a atividade, pratique o numeral 17 e mande foto para a tia. Tá bom, meus amores? Então, até a aula de amanhã, ok? A tia vai trazer uma aula bem legal para vocês amanhã. Sobre o quê? Festa junina. Se preparem, tá bom? Um beijo bem grande.